E aí pessoal, beleza? Vamos começar um vidinho aqui do Corsinha. Corsinha não, Fiestra, né? E eu vou estar filmando pra vocês, viu? Tem aquela caixinha ali que eu comecei a filmar. Tem esse V12 aqui da Rodstar. A gente vai estar colocando aqui na costa do encosto do banco ali. Já passei, eu tô passando o fio aqui, ó. O fio já saiu ali, ó. Tá arrancando esse rádio da Pioneer aqui, ó. A gente vai estar colocando outro rádio da Pioneer aqui. Deixa eu estar colocando esse rádio da Pioneer ali, ó. Esse Mixtrax. Então pessoal, aqui ó. Eu tô filmando aqui. Aqui ó. Tipo, aqui tem um chicote original do carro, ó. Sempre falo, ó. Não tá cortando, tá descascando os fios, ó. Aqui já andaram mexendo aqui, ó. Tá descascado. Não sei que o cara... Que fim que ele usou isso aqui, que bem que ele fez isso aqui pra tá usando. Mas esse daqui ainda bem que tá inteiro aqui. Eu vou estar isolando isso aqui, ó. E vou estar colocando a parte fêmea aqui. Isso aqui é a parte macho. Vou estar fazendo, eu vou mostrar pra vocês. Então fica a dica aí, quando for para instalar, não corta isso aqui não. Compra um conector que é a parte fêmea aqui, ó. Encaixa certinho. Beleza? Aqui já tá o cabo também, ó, o cabo da antena, que é original. Então isso daí. Aqui a gente já colocou o modo aqui na costa do banco, ó, tá parafusado. O fio já tá saindo ali, a gente vai estar passando o RCA também. Vou estar montando o aparelho lá no painel primeiro. Beleza? Aqui tá o chicote, ó, eu vou estar fazendo ele, unindo ele aqui na parte fêmea, para estar encaixando certinho, né? Então isso daí, vou estar acertando ele aqui pra gente estar apoiando lá, depois eu vou mostrar pra vocês. Aqui pessoal, já fiz o chicote, ó. Eu coloquei a parte fêmea aqui na parte macho, ó. Chicotinho do rádio Pioneer que tá ali, ó. Tô colocando aqui agora. Passei o RCA, tô passando por baixo aqui, tá aparecendo ainda. Já passei nas canaletas ali, antena, o remote aqui, ó. Depois vou dar dando mais um acabamento nesse chicote aqui pra ficar filé. Vamos colocar o rádio aí agora. Aqui tá pronto, ó. Chicotinho tudo certinho. Eu vou estar posicionando o rádio aqui. O aparelhinho já está no lugar, só falta encaixar ele certinho depois. Tá colocando o porta-luva. Vou dar continuação, eu vou mexer no módulo lá atrás agora. Já apanhei o porta-fuzil aqui, depois vou ter que dar ajeitado aí, passar o espaguete aqui nele, corrugado para ficar tudo filézinho aqui. Só vou testar, põe por enquanto também tá testando. Aqui eu já coloquei os cabos também, ó. Liguei o módulo, agora eu vou testar para ver se está funcionando tudo certinho. Tomara que esteja funcionando, né, Delcio? Oh, é nóis! O Delcio comprou ali e não foi testado, a gente vai estar testando primeiro ali agora, depois mexendo na fiação da caixa. Vamos pistonizar uma rádio aqui. Já tá caçando. Funcionando os alto-falantes. Vamos ligar lá atrás agora. Vou testar os falantes aqui, pessoal. Aqui, ó. Uma saída ok. Duas saídas ok. 3 saídas ok. Que ela tá no modo sub ali, ó. Funcionando tudo certinho. Agora a gente vai estar mexendo nas caixas lá. Beleza? O pessoal tá montadinho o módulo no lugar. Certinho. Cabo RCA. Os cabos foi passar tudo certinho também, ó. Nada à vista. O rádio já tá no lugar. O cabo RCA foi passado por ali também, ó. Tudo certinho. Sempre uma dica aí, pessoal. Cabo RCA de um lado e fio de alimentação do outro lado. Para não ficar passando tudo junto, beleza? A porta ficou tudo certinho também, ó. Passei o espaguete plugado ali, ó. Agora a gente vai partir para a caixa aqui, vamos desmontar ela. Pessoal, eu vou desmontar aqui. Eu vou estar rodando rapidinho aí, senão fica muito longo o vídeo aí. Liguei o chicote no modo, agora vamos ligar lá. Mais uma seleção pra galera curtir em alta e bom som de Segura, neguinho do museu. Os finais passaram com jeito safado, gostoso de me olhar. Vai no banheiro pra gente se beijar. Vem lá no escurinho.
Marcelo. Segura, Marcelo. Pessoal, vamos terminar aqui, ó. Já terminei a regulagem aqui, eu regulei o gosto do DLC. E agora vamos fechar aqui onde é a regulagem desse módulo aqui, ó. Pra gente estar finalizando aqui o vidinho. Beleza? Dá um play primeiro, Gelson. Aperta aí pra mim, por favor. Então, pessoal, o somzinho tá terminado, somzinho do Delcio. Moto tudo certinho no lugar aí, ó. Cabo. O CDzinho da Pioneer zerado. Ele comprou comigo aqui. Esse daqui, ó. Tirei o outro que tava aqui, não funcionava quase nada. Coloquei esse novinho da Mixtrax aí, ó. Filezinho. Depois eu vou estar dando um grave aí, pra você já ver como tá tocando. Tudo certinho aí. Já mostrei o parafusinho aqui, ó. Vou mostrar pra ele ali agora como é que funciona aqui. Agora eu vou dar uma aumentadinha pra vocês aí, ó. Vai dar pra ver o volume aí, ó. 40. O filé. Pessoal, adesivinho Marcelo Som. Como eu disse, essa caminhonete que vai ser mudada, não vai ter mais essa plaquinha, só vai ser o desenho de dentro aqui, ó. Futuramente na estampa das camisetas. E esse aqui vai ser sempre assim mesmo. Esse aqui vai ser mudado também, vai sair esse fundo aí. Então tá aí, ó. O pecinho terminado aí, ó. Tudo ok. Daí, Delcio, ficou do seu gosto? Filé, mais. Beleza, então. Porta-mala fechado. Então é isso daí. Daí, pessoal, mais um serviço concluído aí, ó. Fiestrinha já foi tão embora, como vocês viram no vidinho aí. Eu peço desculpa pra vocês dos erros que às vezes aparecem aí, que aqui é só na correria, só fazendo as coisas tudo ligeiro, pra tá colocando os vidinhos pra vocês lá. E eu não sou muito bom também de português, não. Beleza? Às vezes vai aparecer alguma coisa errada e eu agradeço vocês por vocês estar achando lá e me avisando aí. Agradeço mesmo de coração. Mas isso daí, pessoal. Tá gostando dos vídeos? Se inscreve embaixo aqui no canal e deixa aquele joinha para poder estar ajudando a gente aí, ó, que ajuda muito mesmo. Aciona o sinalzinho de notificação, que é aquele sininho, que a hora que eu postar o vídeo para vocês aí, ó, vai estar chegando para vocês como notificações. Então é isso daí, pessoal. Obrigado por todos pelos comentários. Estamos na correria. Valeu? Vamos... Como a loja está fechada aqui, ó, vamos descansar um pouco. Valeu!